Fala, galera! Alguns de vocês devem estar estranhando a presença de The Evil Dead nesse quadro. Mas acredite, é verdade, a obra do Sam Raimi também foi alvo dos censores britânicos. Nos dias atuais, o filme é quase que considerado um terri, mas lá atrás, no início dos anos 1980, chegou a ser considerado um dos longas-metragens mais violentos já realizados. Prepare-se para voltar à era de ouro do VHS com Videonasty's Revival. The Evil Dead é o primeiro longa-metragem dirigido pelo Sam Raimi, um marco em sua carreira. Realizado de maneira independente com apenas $350 mil, a obra rendeu uma cultuada franquia cinematográfica, uma série de TV, quadrinhos, games, action figures, além de abrir as portas de Hollywood para o cineasta e seu amigo Bruce Campbell, que além de atuar, também é um dos produtores. Nenhum dos dois, e muito menos o produtor Robert Tapper, sequer imaginavam que naquele ano de 1981, quando decidiram se embrenhar nas florestas do Tennessee para gravar o terror de baixo orçamento, eles estariam fazendo história, história com H maiúsculo. Embora o diretor Raimi seja sempre lembrado por seu longa de estreia, para Campbell, o terror se tornou sua referência maior. Ele nunca conseguiu dissociar sua imagem do Ash Williams, o protagonista de The Evil Dead. O ator e o personagem se tornaram ícones do gênero. Caso você tenha vivido os últimos 40 anos numa caverna e não sabe, não conhece a história do filme, vamos lá. 5 amigos decidem passar um final de semana numa cabana isolada numa floresta e ao chegar lá, vivem macabras experiências sobrenaturais após encontrar no porão da casa o Necronomicon Ex Mortis, livro que fala sobre feitiços e rituais macabros. O livro, feito com pele humana e escrito em sangue, é uma homenagem ao Necronomicon criado por H.P. Lovecraft, bastante citado em suas obras literárias. Sam Raimi é fã do autor. O antigo morador da cabana era um arqueólogo que estava trabalhando na tradução desse obscuro objeto, localizado nas ruínas de Kandar. Além do Necronomicon, os jovens também encontram o gravador que o homem utilizava em suas transcrições e, ao ouvir a fita que estava no aparelho, descobrem que o arqueólogo, sem querer, invocou perigosas entidades ao entoar em voz alta um cântico diabólico. E ao reproduzir esse mesmo encantamento que estava gravado na fita, o grupo desperta a fúria das forças demoníacas que habitam o bosque. A partir daí, o sangue escorre com gosto, com os espíritos malignos possuindo os jovens um a um. Cabe a Ash Williams, o bobalhão medroso da turma, que depois de levar trocentos banhos de sangue vai se transformando num badass, enfrentar as criaturas como pode, passando por várias provações. Durante as possessões e o combate a elas, rola muita nojeira em se tratando de terror gráfico explícito. Ossos são perfurados e quebrados, vísceras são expostas, pústulas e feridas gosmentas aparecem no corpo dos personagens, membros são dilacerados e cabeças decepadas. Uma das cenas mais marcantes da obra, que continua polêmica até hoje, uma garota é abusada sexualmente por árvores possuídas por demônios. Isso mesmo que você ouviu. O Sam Raimi é a prova viva de uma frase que eu costumo repetir bastante aqui no canal. A falta de grana é a mãe da criatividade. Inspirado por grandes diretores dos anos 70, como Dario Argento, Brian De Palma, Tobe Hooper e Wes Craven, por falar em Wes Craven, no porão da casa há um pôster rasgado de quadrilha de sádicos na parede, Raimi acabou desenvolvendo um estilo próprio ao driblar o irrisório orçamento. Câmeras foram amarradas a pedaços, plataformas de madeira e até mesmo numa bicicleta, no intuito de alcançar, de conseguir o efeito de filmagem desejado.
Para as cenas sob uma ótica subjetiva que simulam a força invisível, a aproximação da força invisível, Raimi teve que correr pela floresta com equipamento improvisado, pulando sobre troncos e pedras em meio à neblina. Da década de 1980 até os dias atuais, muita água, ou melhor, muito sangue, passou por debaixo da ponte dos filmes de terror. E quase tudo que era considerado brutal, escabroso, chocante 40 e tantos anos atrás, atualmente é considerado ultrapassado. O cinema evoluiu, o público amadureceu e, consequentemente, o gênero também. Passou por mudanças de estilo, tendências e experimentações. As maquiagens monstruosas de terceira categoria, o sangue exagerado que jorrava em abundância e as animações de massinha de modelar em stop motion presentes no filme já não metem mais medo, agora arrancam risos involuntários. Porém, há 40 anos, quando o governo britânico promovia uma caça às bruxas às produções cinematográficas, esse humor, esse bom humor caricato, não foi visto com bons olhos pelas autoridades daquele país. Todo aquele banho de sangue e principalmente a tal cena de abuso na floresta, pela floresta, deixou os censores de cabelos em pé. A distribuidora Palace precisou fazer mais de 40 cortes para manter o filme circulando nas videolocadoras do Reino Unido. The Evil Dead só conseguiu ser lançado na íntegra por lá em 2002. No Brasil, embora não tenha encontrado resistência da censura, o equivocado título nacional rende uma história de comédia pastelão. Assim como O Massacre da Serra Elétrica, que é outra cagada dos distribuidores brazucas, a obra do Sam Raimi também sofreu com seu batismo por aqui, recebendo títulos inusitados. Ao chegar ao país, primeiramente em VHS, no início dos anos 80, através da Look Video, o filme recebeu o título A Morte do Demônio, que é uma tradução errada. O correto seria Morte Demoníaca ou Mortos Demoníacos. Em 1987, Evil Dead 2 chegou aos cinemas nacionais com o título Uma Noite Alucinante e fez muito sucesso. Então, a distribuidora achou que seria interessante lançar também o primeiro nos cinemas. E aí, para não fazer uma confusão na cabeça do público, resolveram trocar o título de A Morte do Demônio para Uma Noite Alucinante Parte 1, onde tudo começou. Pode uma coisa dessas? No início dos anos 90, ao relançarem The Evil Dead em home video, trocaram o título mais uma vez, misturando as duas bizarrices. Uma Noite Alucinante, A Morte do Demônio, título inclusive com o qual o filme está cadastrado no Internet Movie Database. A Morte do Demônio parecia estar enterrado, até o remake de 2013 ressuscitar esse nome infeliz, levando o recente Evil Dead Rise perpetuar o título equivocado. O novo capítulo da saga foi batizado no país como A Morte do Demônio, A Ascensão. Se você é fã de terror e só começou a se interessar pela franquia recentemente, após a repercussão do novo filme, recomendo que você dê uma conferida no original. Embora The Evil Dead hoje soe datado, a obra não perdeu seu encanto. Não foi à toa que foi elevada ao patamar de culto de horror definitivo e segue como fonte de inspiração e referência para muitos cineastas fãs do gênero. Antes de encerrar o vídeo, deixa eu lhe contar uma última curiosidade. Foi desse longa-metragem aqui que saiu o meu bordão O Sangue Escorre com Gosto. Eu uso esse bordão, ó, há bastante tempo, desde a época em que eu era rato de videolocadora. Quando alguém perguntava minha opinião sobre esse ou aquele filme com uma pegada parecida à de The Evil Dead, eu respondia, nesse daí, o sangue escorre com gosto. Coloque um pano debaixo da sua televisão. Obrigado por sua audiência. Lembre-se do like maroto e me seguir nas minhas outras redes sociais. Tchau e até a próxima!